descer, vou tomar um gole de água para me hidratar, tá certo? E aí, como é que vocês estão? Dançaram junto com a tia? Tia não é muito boa de dança não, tá certo? E com patati e patatá? Então, hoje a gente iniciou já a musiquinha falando da importância de tomar banho, de se molhar. Quando a gente tá com sede, o que é que a gente faz? A gente bebe água. Então, a gente sabe que a água tem várias funções, certo? Ela é muito importante para a nossa saúde, ela é muito importante para todos os seres vivos, ok? Para os animais, para as plantas, para nós. E não só para beber, né? A gente já viu que a água tem várias utilidades. A água serve para nossa higienização, banho, escovar os dentes, serve para a gente beber quando a gente está com sede, lavar os pratos, o que mais? Fala aí pra tia. Aguar as plantas, os animais também bebem água. Quem é que cria bichinho de estimação? Então, tem que dar água, né? Pro gatinho, cachorrinho, passarinho, todos bebem água. E é nesse assunto que a gente vai começar nossa aulinha, ó. Ui, deixa eu cair. Essa nossa aulinha, tá certo? Sobre a água, na página 79, Natureza e Sociedade, ok? A tia já falou aí que a água é muito importante para todos os seres vivos, os vegetais, mas temos aí uma criança aguando, um cachorro bebendo, outra pessoa tomando banho e outra bebendo água. Tem a musiquinha, eu não sei cantar essa música, aí a gente já pula para a página 80. Observe os lugares onde podemos encontrar água. Onde é que a gente encontra água, hein, gente? Fala aí pra tia. Isso, ó. Temos aqui um rio, né? Temos a lagoa. Quem aqui já foi lá no centro e viu aquela lagoa lá? Tem água lá. A água na torneira, quando a gente vai tomar banho, quando a gente vai lavar os pratos. O chuveiro, lá de fora, né? Em vários cantos da torneira sai água. Temos uma cachoeira, temos água do poço, tá certo? Temos também água do mar. Quem é que não gosta de tomar banho aí no mar? Então, só que aquela água lá é água salgada, certo? A água dos rios, lagos, cachoeiras, tudo aí, água doce. Eu gosto muito de tomar banho em água doce. Eu acho mais tranquilo. Acho tomar banho de mar é muito bom também, né não? Eu sei que vocês gostam. A água é o líquido mais precioso da terra. Ela molha as plantas, como a tia disse, ó. Mata a nossa sede e dos animais, como a tia também já falou. Silvio está repetindo tudo que a gente já conversou, né? Devemos cuidar bem da água, mantendo os rios e os mares limpos. Ou seja, quando vocês estiverem lá na prainha ou então lá no rio, não joguem o lixo no mar e nem no rio. Aliás, em canto nenhum. Se não tiver uma lixeira lá, vocês levam uma sacolinha, colocam todo o lixo lá, quando chegar em casa vocês, ó, botam lá fora para o caminhão de lixo levar, certo? Porque polui o meio ambiente, isso faz mal para nós e para a natureza. A água precisa estar limpa para ser consumida, ou seja, se vocês virem aí uma água escorrendo lá na rua, não vão beber, tá certo? A gente só pode beber água limpa, que é água filtrada, ou então, fervida. A gente vai lá botar água no fogo, quando a água estiver borbulhando, depois que esfriar, beleza, vocês bebem. Ou então água filtrada, ou aquelas águas naqueles garrafões, assim, para quem tem esse tipo de... como é que eu posso falar? É que nem aquele gelado que tem lá na escola, então um garrafão, aquela água limpa, tá certo? Porque a água limpa, ela não pode ter cheiro, ou seja, ela não pode estar com cheiro ruim, não pode ter gosto, a água não pode ter sabor e ela não pode ter cor, ela tem que ser transparente, ó, completamente transparente, tá certo? Sem cheiro, sem gosto e sabor. Se você beber uma água que tenha cheiro, que tenha gosto ou que tenha alguma cor, tem alguma coisa errada com ela, tá certo? Porque se a água não for bem tratada, ela pode transmitir doenças, as doenças vão aqui, ó, para nossa barriguinha, a gente fica dodói, com febre, tá certo? Isso faz mal para nossa
saúde. E a água é utilizada também, como a gente já falou, escovar os dentes, lavar as mãos, lavar a roupa, passar pano no chão, tudo mais. Vamos à atividade, né? A gente já falou demais. Represente por meio de desenho como você utiliza a água. Temos aqui 2 quadradinhos e você vai dizer como é que você utiliza a água nesses 2 quadradinhos, tá certo? Pinte as plaquinhas que completam corretamente a frase. A água boa para se beber é suja? Não, né? Da torneira? Também não, né? Filtrada? Sim. Limpa? Sim. Poluída? Não. Tá certo? Então vocês só vão pintar a filtrada e a limpa. Com lápis de cor azul, ligue a água aos seres que precisam dela para viver. A gente já explicou que são seres vivos e seres não vivos, elementos não vivos, tá certo? Então, quais são os seres vivos? Os humanos, as plantas e os animais. Então, se tiver aí humano, plantas, animais, vocês ligam. Se não tiver, não liga, porque são elementos que não têm vida e que, consequentemente, não precisa de água para sobreviver. Porque a gente pode lavar, né? Tipo uma roupa. A roupa vive sem água, assim, né? Ela não vai morrer nem nada. Porém, a gente precisa da água para manter limpinha. Mas são apenas os seres vivos que precisam dela para sobreviver, porque senão morrem. Ok? Tudo certo? Então, por hoje é só. Boa tarde. Divirtam-se bastante no resto da tarde de vocês, tá certo? Tchauzinho e até a próxima aula.